Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Bom dia, boa tarde, boa noite para você que nos acompanha. É o Som da Vocação que nos conecta mais uma vez. E eu peço a disposição da sua atenção nesses minutos em que vamos estar juntos nessa breve conversa. E já te agradeço por estar nos acompanhando aqui pelo canal Casa Jesus Bom Pastor TV. Estamos vivendo na Igreja Católica o tempo pascal. Esse final de semana nós celebramos Pentecostes, ou seja, Jesus que subindo ao céu envia o Paráclito, o Espírito Santo para conduzir a Igreja, para conduzir o nosso caminho em cada momento do nosso cotidiano. Vamos juntos, eu, você ali do outro lado, pedir que este Espírito Santo, luz da nossa vida, nos guie este breve encontro em que vamos estar juntos. Me acompanhe. Vem, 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 Espírito Santo, transforma a minha vida. Quero renascer. Vem, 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 Espírito Santo, transforma a minha vida. Quero renascer. Nós ouvimos com significativa frequência as perguntas: como está o tempo? Ou podemos dizer, vai chover? Teremos seca, frio, calor? E estas acabam sendo perguntas bem convencionais e, na maioria das vezes, se tornam um mero formalismo. Nós podemos parafrasear, ou seja, adentrar em nós e nos perguntar: como está o tempo interior? Como está a minha, a sua temperatura? Contemplando esse nosso tempo interior, nós conseguimos deduzir em que tempo nós nos encontramos? Como fazer para ler e para interpretar os sinais dos tempos? A nossa história pessoal. Isso já nos dará um sentido bem diferente na nossa reflexão. São questionamentos, digamos assim, existenciais e que requerem uma resposta muito pessoal. Para nós aqui no Brasil, Pentecostes coincide com a estação outono-inverno. É um tempo da natureza descansar, reunir novas energias para tomar novo vigor e desabrochar posteriormente em vida nova. Pentecostes, meu querido irmão, minha querida irmã, é isto. Pentecostes é um novo sentido para a vida em comunhão e em fraternidade. É a língua do amor, onde as pessoas se entendem e elas conseguem interpretar situações com um simples olhar de ternura, com um simples olhar de carinho. A linguagem do amor reúne. A linguagem do amor constrói pontes, soma nas diferenças que convivem. Bem ao contrário da enxurrada de informações e situações diversas que acabam por nos deixar muitas vezes confusos, vamos dizer perdidos como um Babel em nossa vida. A questão aqui é para entendermos que Pentecostes
revela justamente o contrário do sentido de Babel. Diz a leitura de Atos dos Apóstolos, e cada um os entendia em sua própria língua. Mas eu repito a questão: como fazer para ler e interpretar os sinais dos tempos, a nossa história pessoal? É preciso entrar em contato com as nossas profundezas, com as profundezas do nosso ser e com aquele que habita em nós. Aquele que eu falo é o Espírito Santo, o Paráclito, o Consolador, a luz, a paz inquieta, a esperança, a ousadia, a coragem. É este o Espírito de Pentecostes. O Espírito Santo que habita em você, que habita em mim, em cada um de nós. O meu convite para você agora é que se deixe invadir pelo amor do Pai, pelo amor do Filho e do Espírito Santo. Que sua luz penetre em nós e ilumine nossas confusões. Que seu calor nos aqueça e regule a nossa temperatura interior, para que possamos viver bem a nossa vocação. Para que possamos fazer escolhas, meu querido jovem, minha querida jovem, que constroem. Escolhas que reúnem. Escolhas que somam e que dão dignidade à nossa vida e à vida de quem conosco vai. Que os dons desse amor de Deus, sabedoria, entendimento, conselho, fortaleza, ciência, piedade, temor de Deus, façam parte de você. Viva com intensidade esse amor e proclame com a tua vida. Anuncie para que outros jovens conheçam e amem mais a Jesus. A Jesus, o amigo fiel. Eis que eu vou proclamar tua vida. Eis que eu vou anunciar teu amor, livre para poder amar, feliz por querer te anunciar, pronta para escutar quando tua voz me falar. Feliz por querer te anunciar. É isso que eu desejo para você. Que o amor de Deus inunde e ilumine o seu coração e que você possa ser um anunciador, uma anunciadora da vida. E até que eu te veja de novo, a graça e a paz de Jesus, bom pastor, esteja com você. Agradeço o carinho da sua companhia e até o nosso próximo encontro, por aqui, pelo canal Casa Jesus Bom Pastor TV. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Casa Jesus Bom Pastor. Seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade.